Muito bem. Eu tenho mais de 40 anos de congregação cristã no Brasil, e devo dizer a você que uma das primeiras coisas que eu quis saber a respeito desta igreja foi a sua doutrina. Confesso que me alegrei imensamente quando li lá no final do nosso inário que está onde estão os 12 pontos de doutrinas. E li lá o primeiro ponto de doutrina, onde está escrito: nós cremos na inteira Bíblia, aceitamos-la como a infalível palavra de Deus inspirada pelo Espírito Santo. Ela é a nossa única e perfeita guia de fé e conduta. Foi motivo de imensa satisfação, porque esta é uma doutrina ortodoxa, e que a Escritura mostra isso claramente. Depois segue-se os outros 11 pontos de doutrina, dos quais, de todos eles, o fundamento é este primeiro ponto de doutrina. Muito bem. Ao longo dos anos todos em que congreguei na congregação, não posso dizer que não fui abençoado. Fui muito abençoado. Deus preparou uma esposa para mim, criei meus filhos na congregação. Sempre muito contente, fiel, me dedicando. Só que muita coisa me incomodava. O que eram estas coisas que me incomodavam? Eram as crenças que a Irmandade manifestava, crenças absurdas, sem nenhuma fundamentação nas Escrituras. E eu sempre achei que isto era resultado da falta de conhecimento do que a Bíblia ensina. Na congregação não há um estudo bíblico, não há uma escola dominical, ninguém ensina nada para ninguém. É só a pregação do púlpito e estamos conversados. O mais que se faz em termos de Bíblia para aprendê-la são as reuniões de jovens e menores, onde os meninos e as meninas recitam versos das Escrituras, repetem versos das Escrituras. Na realidade, essas reuniões é uma exposição dos moços e das moças que estão disponíveis para casamento. Só isso, nada além disso. Ninguém aprende nada, porque ninguém ensina nada também. E eu era uma das coisas que me aborrecia. Em várias oportunidades, eu quis ensinar para a pessoa, que mostrar para o irmão ou para a irmã que a Bíblia não ensina isso, que a Bíblia ensina tal e tal, e desta maneira e tal. E eu via que o ensinamento que eu estava passando era repudiado, mas repudiado mesmo do fundo do coração por alguns que não aceitavam, sabe? Ficavam até revoltados. Muitas vezes alguns até me humilharam, sabe? Chamando de seitário ou sectário e tal. Isso é coisa de sectário. É realmente clamoroso isso. Bem, mas eu sempre me confortei nestas horas com o primeiro ponto de doutrina. Eu sabia, ou eu acreditava, que um dia, mais dia, menos dia, os anciães fariam uma lista de ensinamento, ensinariam a Irmandade, mandariam uma circular por todo o Brasil, e que ensinaria a Irmandade, tiraria todas essas bobagens e tal. E assim o tempo foi passando. Até que um dia, depois de 40 e tantos anos de congregação, conversando com o ministro, eu falei para ele: irmão, é o seguinte, eu não entendo. Centenas de homens se reúnem todos os anos, por vários dias, nas assembleias anuais, e de lá sai uma listinha magra, ensinamentos que todo mundo já sabe. Algumas coisas até não têm sentido de ser, porque era bom um ano passado, o ano retrasado, e hoje já não serve mais. Ele falou: é porque nós temos duas listas, entendeu? Duas listas de ensinamento. Eu falei: é? Ele falou: é. E foi lá na pastinha dele lá e tirou uma lista para mim, me deu na minha mão. Eu falei: ué. Aí eu li o primeiro ensinamento, falava sobre que os ministros não devem
fazer referências pessoais, contando histórias, experiências de sua vida, porque isso leva ao culto à personalidade. Era uma coisa que eu queria falar com ele, porque ele era useiro desse recurso, sabe, nas suas pregações. Sempre fazia relato da sua infância de menino pobre, que muitas vezes ia trabalhar com a marmita vazia, ou outras vezes tinha só uma banana para comer como almoço, que andava longas distâncias a pé para economizar o dinheiro que a empresa dava para ele para gastar com condução. Ele poupava esse dinheiro para comprar uma paçoquinha, um doce que tinha vontade. Bem, mas isso aqui eu queria falar com ele, porque isso aqui não é novidade também. Aqui nós somos aqui da zona leste de São Paulo. Isso aqui há 30 anos atrás era uma coisa muito feia, muita pobreza. De modo que a experiência dele na infância não é novidade nenhuma. Todos os meninos aqui viveram de uma maneira ou de outra, tiveram essa experiência. Mas eu fiquei alegre quando vi o ensinamento. Por quê? Porque eu já não precisava mais falar com ele, estava escrito ali, ele devia ter lido, ele iria ler, e eu não precisava falar com ele. Agora, o outro ensinamento é que me chamou a atenção. O outro ensinamento dizia mais ou menos assim: ministro que desejar casar-se com mulher divorciada, com irmã divorciada ou viúva, deve renunciar ao seu ministério. Isso causou espécie, porque nas Escrituras Sagradas não há nenhuma instrução a respeito disso. Isso são coisas lá dos sacerdotes, lá do Velho Testamento. No Novo Testamento não há nenhuma instrução a respeito. Isso é uma coisa descabida. Tem sentido um ensinamento desse? Ora, veja, minha esposa nunca namorou ninguém. O primeiro homem na vida dela fui eu, e uma moça fiel, abençoada. Se eu morrer e ela se apaixonar por alguém, então o cara vai ter que renunciar ao ministério para casar com ela. Que conversa é essa? Eu fiquei refletindo sobre aquilo. Aí eu falei com o irmão, o irmão me explicou, essa lista aqui é só para os ministros, viu? É só para quem tem ministério, né? E ele rapidamente, só deu para ler esses dois pontos aí de ensinamento. Por quê? Porque ele rapidamente tirou da minha mão, explicando que é só quem tinha ministério que podia ler. E ele tirou rapidamente da minha mão, mas era tarde demais, eu já tinha entendido tudo, viu? Fiquei refletindo sobre aquilo e eu cheguei à seguinte conclusão: estão praticando o ocultismo. Eu tenho escrito em várias oportunidades a respeito do ocultismo que é praticado na congregação. Quando eu falo em ocultismo, a maioria, algumas pessoas pensam que é bruxaria, é feitiçaria, vela vermelha, acesa, essa conversa. Não tem nada disso. Na definição, o ocultismo, na definição até de um grão-mestre da maçonaria, é uma verdade que a gente não quer que as pessoas saibam. Entendeu? Esse é o ocultismo. Ora, mas isso aí é uma coisa avessa ao cristianismo. Nem no Velho Testamento nós temos ensinamento para que as coisas de Deus, a palavra, a revelação, seja oculta do povo. A prova está aí. Nós não temos duas Bíblias. Uma Bíblia para os crentes e uma Bíblia para os católicos ou para os incrédulos. Ela está disponível para todo aquele que quiser tomar conhecimento a respeito do que ela diz. Então não se justifica o ocultismo. Lá no Velho Testamento, mesmo nós lemos lá em Deuteronômio, que Moisés escreveu, que as coisas reveladas, as coisas ocultas são para o Senhor nosso Deus, mas as coisas reveladas são para nós e os nossos filhos. Então a Escritura Sagrada é o livro que foi revelado para nós. É a revelação de Deus. Por que que nós não podemos tomar conhecimento? Por que coisas escondidas, ensinamentos escondidos, embutidos em listas secretas, dirigidas exclusivamente aos membros do ministério? Nós temos o Senhor Jesus como nosso exemplo. Aliás, no frontispício dos salões da congregação tem uma palavra: em nome do Senhor Jesus. Isso quer dizer que nós somos uma comunidade cristã.
pessoas que seguem os ensinamentos do Senhor Jesus e o seu exemplo também. A respeito disso, o que, que o Senhor Jesus ensinou? Lá em Mateus, no Sermão da Montanha, nós lemos: não se pode esconder uma cidade edificada sobre o monte. E a lâmpada a gente coloca no velador para que ilumine todos os que estão em casa. Assim brilha a vossa luz diante dos homens, para que eles glorifiquem a Deus que está no céu. Ele mesmo deu exemplo quando estava sendo julgado, e ali, nesse julgamento, era a sua própria vida que estava em jogo. Quando perguntado pelo sumo sacerdote qual era o ensinamento que ele tinha falado para o povo, ele disse: eu falei abertamente ao mundo. Eu falei no templo, eu falei nas sinagogas, em todos os lugares onde os judeus se reúnem. Nada disse em oculto. Pergunta para eles sabem o que eu tenho dito. Entendeu? Então, não tem nada de ocultismo. Paulo também diz lá em Atos, né, no capítulo 20, verso 20, no verso 27: porque nunca deixei de vos dizer ou anunciar todo o propósito de Deus. Se você examinar também o livro de Atos, no capítulo 15 de Atos, nós vemos que os resultados da primeira Assembleia dos Servos de Deus, toda a igreja presente teve participação como assistente. Eles assistiram todas as decisões que foram tomadas. E essas decisões foi feito cartas e enviado pessoas, os apóstolos escolhidos pelo ministério, para levar essas decisões às todas as regiões onde as comunidades cristãs estavam estabelecidas. Então não existe esse negócio de lista secreta de ensinamento, lista de ensinamento exclusiva para os ministérios. Gente, eu dormi preocupado e acordei convicto de que havia muita besteira aí nessas listas que eles estavam emitindo todos os anos.